Não tem nada pra fazer esse dia. Já sei, eu vou imitar o som da LPR11. Vamos lá. Tumi, tami, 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 tumi, tami. Que barulheira é essa aí? Eu tô ouvindo alguém imitando meu som. Sou eu, LT15F. Vá para a sua casa agora. Eu ouvi esse tumi-tami que você fez. LPR11, você vai ficar de castigo por muito tempo. Você vai ficar de castigo por fazer uma coisa dessas. Imitar o som de uma máquina. Vá para seu quarto agora.